Salve, salve, galera, começando mais um videozinho aqui diretamente do Rio de Janeiro. Estamos a bordo hoje da nossa CB Poderosa, CB Black. Muita honra aí, eu peço a vocês mil desculpas pelo atraso que a gente teve. Foram praticamente 2 semanas aí de expectativa, né? Mas aqui, ó, maravilha, ó, CB Black, é a CB Poderosa. Então vamos falar um pouquinho dela, vamos dirigir até a Urca, E chegando lá a gente começa outro vídeo. O negócio é o seguinte, galera, essa moto aqui é uma CB300 2014. Tem um tanque de 18 litros, flex, com freio ABS. E é uma maravilha, cara, moto forte pra cacete. Quero agradecer a todos vocês aí que sempre deram suas mensagens de apoio quando a gente nos despediu da CG maravilhosa. E tá zero, cara, essa aqui tá novinha. O motor dela foi faturado no dia 12. No dia 12 de fevereiro, a gente deu uma olhada lá na nota fiscal, chassi, tudo, cara, tudo. Daqui a pouco eu vou falar sobre ela, entendeu? Quero agradecer a todos vocês aí pelo carinho que vocês tiveram comigo durante todas essas 2 semanas. E, sinceramente, cara, estou muito feliz mesmo. Essa moto aqui, ela saiu justamente para preencher um espaço que estava faltando assim que a CG Maravilhosa foi embora, né? Então, a gente adaptou praticamente as mesmas coisas que nós fizemos lá na CG Maravilhosa, entendeu? Essa aqui é a CB Poderosa. Galera rata aí também já vai com a sua scooter. Essa aí sem placa, né, velho? Então, essa moto aqui é uma maravilha, cara. O arranque dela é uma coisa impressionante, entende? Claro que a moto está maciando, mas estamos respeitando tudo, tudo, tudo nela, entendeu? Eu ainda não passei nem de 100 km, a moto já está com 130 km já rodados. E olha como é que ela vai, cara, ela vai que vai, entendeu? E é moto pra caramba, cara, moto pra caramba mesmo. Entende? Com freio ABS não tem problema, você vai que vai. E ela tem uma pegada, né, cara? Porque eu sou marinheiro de primeira viagem, comecei recentemente a... Então, isso aí é um outro assunto. Mas vamos nessa. O que acontece que... Pneu com cera é pneu com cera, hein, juramento. Então, cara, trocamos aí o guidon já, tiramos o guidon original, aquele cromado feio, né? Pusemos aí um guidon também original, é praticamente uma réplica, né, cara? Mas da cor preta também. Olha, a manopla aqui, a manopla do punho, a manete do freio, de embreagem. Trocamos tudo, cara, tudo. Pegamos as originais, claro, óbvio, para quando formos vendê-la. Já temos tudo aqui, né? Agora tá entrando o ponto morto, né, bandida? Freio ABS é uma maravilha, freia que freia. Porra, ficar demorando ali, ó. Então, cara, essa moto aqui é um bebê, né? Deixa eu mandar um salve lá pro Josemar, cara, que tá com a minha CG maravilhosa. Com a minha não, com a dele, né? Aqui é 40-40, hein, jura? Vai devagar, hein? Pera aí, senhorzão. O sinal tá aberto para nós.
galera se amarra na câmera, né? Um salve, salve pra todo mundo que nos acompanha aí. Esse é o primeiro videozinho agora com a nossa CB poderosa, CB Black. Nome, sobrenome e apelido, né? Cara, tô feliz demais aí, bom demais aí. Mandar um salve lá pro Michael Kikuchi, lá do estado de Shizuoka, no Japão. Agora mandei, hein? Aqui devagarzinho, na manha do gato. Cara, CB300, cara, ela é uma, como é que eu vou dizer? Humildemente é uma pequena Hornet, né? Humildemente. E vamos devagarzinho aqui, fazendo o mesmo trajeto que a gente fazia lá com a... Fala, irmão. Boa tarde. A gente fazia lá com a nossa CG maravilhosa, né? Agora estamos com a CB Black. CB Black. Isso aqui, bicho, é bom. Moto demais aí. Cara, você não precisa nem fazer nada, que a moto já vai sozinha. O ponto morto ainda tá difícil de entrar, né, cara? Porque o que acontece? Principalmente o motor foi fabricado recentemente. E ainda tô me acostumando ainda com a moto, cara. Né? Vamos ser sinceros. A moto é forte. Ainda não tinha pego uma moto ainda de 300 para andar. Quando vier, então, a 500, então, meu camarada, aí o bagulho vai ficar doido. Caraca, cara, que motão, aí. Porra. Que motão. Vou parar ali na frente pra gente dar uma analisada. Trocar aquela ideia. Baixar um pouco a adrenalina, né? E a moto é pesada, cara. Você freia ela. Vou parar aqui, aí. Caraca, maluco. Aqui não, né, cara? Mó galerão, né? Vamos parar ali na frente. Mas aqui tá tranquilo, que se dane. Acho que o campaninho caiu. Vamos lá, galera, olha só. Aqui nós pusemos o Shine Lube C4 motor. Pusemos também um cavalete próprio para CB300. Na verdade é da Twister, né? Mas a gente conseguiu adaptar. Beleza. Tapamos aqui com fita isolante, onde está escrito Flex. O que mais, cara? Aqui, onde está escrito CB300 também, fechamos. Nossa fitinha personalizada. Manete de alumínio preta, manopla de alumínio preta. Aqui pusemos uma super branca da Philips, aqui é original, tá? Quando acende, vai lá longe. Freio ABS. Três pistões, o do meio é combinado com o de trás. Quando você fecha o freio de trás, aqui, o pistão do meio também fecha a roda, é combinado. Pusemos também aqui envelopamento spray. Um envelopamento spray aqui todo com o Plasti Deep. E é isso, né, cara? Aqui também temos um Santo Antônio personalizado para a rabeta ficar maior. E aqui a lâmpadazinha preta fumê da 300 também. A moto é uma maravilha, cara. Vamos ligar. Uma maravilha, cara. Uma maravilha. Tô feliz pra caramba.
Vamos entrar ali dentro da urca. Irmão, o que? É. Eu tirei, só botei um aralditezinho pra não cair, né? Muito vento. Também pra não perder, né? Caro pra caramba, né, cara? Valeu, um abração. Opa, boa tarde. Primeiro vídeo que a gente tá fazendo com ela, né? Então, vamos na manha do gato. Tranquilaço. Devagar, Jura. Vai na moa, hein? Bebê. Tá maciando o motor. Galera, o negócio é o seguinte, cara. Quero agradecer a todo mundo, porque acho que enquanto esse tempo que estivemos ausente, né? Separados não, né? Porque a galera sempre postou muitas mensagens lá e a gente também sempre trocou ideia. A gente sempre responde todo mundo, não tem um post aí que a gente deixou de responder. Talvez esse seja nosso diferencial, né? Também porque o canal ainda não tá aquela... Tá crescendo devagarzinho e tal. Mas mandar um abraço lá pros motoformadores aqui do Rio de Janeiro também, o Motovlog do Carioca. Mandar também um abraço lá pro Cagu, moto filmador. Galera também, todo mundo aí de Ninja, CBR 250. A gente aqui, cara, a gente costuma andar muito assim em corredor, né? Então nós optamos aí por sempre andar de naked, né? Muito bom mesmo, moto muito boa, muito forte. A gente tem que ter uma pegada ainda bem suave, né? Porque o que acontece? Moto é moto, né, cara? Não é porque você anda pra caramba que você vai desrespeitar aí, entende? Todas as leis aí, né? Tu viu o tamanho da moto, cara, bicho? Que motão, hein? Entrando forte na curva, hein, Jura? Vai devagar. Esse pneu com cera é pneu com cera. Então, cara, pusemos aí o termotape também no cano de descarga. Pusemos também o Shine Lube C4 logo, né? O Factory Line. Aqui, ó. Aquela sim, Dafra 250 Next. Dando um rolê com vocês aqui, eu e minha CB poderosa, CB Black, muito feliz, hein? Aqui estamos até com a correntinha aqui da CB300, toda personalizada. Vai lá, caminhão, vai lá, caminhão. Então temos, né, no farol também uma Philips Diamond Vision. Galera que já conhece meus vídeos aí, já sabe das lâmpadas que eu uso na nossa moto, tanto na scooter como na pequena. Vai devagar, galera. Tô passando aqui. Ali na frente a gente para de novo também para namorar mais um pouco a moto. A moto já está no seguro, tá? Chegou aqui, pegou, levou. A gente libera na moral sem problema nenhum, entendeu? Primeiramente nossa vida em primeiro lugar. E aí já obtemos aí um ressarcimento por parte da seguradora. Mandar um salve lá para Rosemary. Valeu, Rose. Você é show, hein? Desculpa aí aquele contratempo da placa. Mas tá tranquilo, agora assim a moto já tá pronta pra rodar nas ruas do Rio. Aí, Michael Kikuchi, meu camarada aí lá de Shizuoka. Língua presa. Olha pra lá, amor.
Olha aqui, essa aqui também, Uca. Muito bonita. Então, galera, então passeamos aqui na Urca, né, cara? Bom demais. Estamos com o nosso protetor de cervical aqui nas costas, né? Porque agora, né, bicho? CB300, CB300. Aqui é grande, hein, Rodrigão? Vamos devagar aqui. Pan, terra. Combine de ABS, né? Isso aqui é bom pra caramba. Mandar um abraço lá pra Daniela, lá da Rota H. Também que fez uma manobra aí. Show de bola pra gente obter nossa terceira moto, né? Vamos dizer assim. Vem uma, a gente vende outra, vai outra. A buzina é alta pra caramba, maluco. Opa, juramento, vai devagar, hein? Confundindo as marchas. Então, mas já tem shine loop na corrente, né? Porque, porra, eu vou dizer uma coisa, aquele óleo líquido, aquela graxa que eles põem na concessionária, na corrente, é horrível. Ainda mais que a CB300 tem uma corrente grossa pra caramba, cara. Então, mas limpamos tudo, cara. Limpamos a coroa por dentro e por fora. Putz! Agora sim, o farol tá como eu queria. Tava muito baixo. Mó galerão aqui, hein? Mó galerão aí. Sabaduzão, sabadão. Fala aí. Olha aqui minha CB. Ai, ai, muito bobo. Cara, muito feliz mesmo, hein? Porra, esse rolê aqui eu vou dedicar a todos os meus inscritos, sem exceção, cara. A você que vem aqui só pra dar uma volta. Você que vem aqui só pra, né, dar uma fuçadinha. Você que vem aqui pra curtir aqui o nosso passeio de moto, de scooter, de qualquer moto, né, cara? Andar de moto é bom pra caralho. Então obrigado aí você, inscrito aqui no meu canal, no nosso canal, canal do Jura. Cara, é uma Mini Hornet, né? Bom demais aí. Tô muito feliz, você não tem ideia. Eu vou ali no aterro agora. Daqui a pouquinho eu vou... Vamos ver quanto tem aqui de... O ponto morto tá difícil pra entrar. Entrou. Agora ela já tá, né, cheia de frescura. Foi só ela durante o dia. Vamos ver aqui quanto é que tem. Pan. Ai, 18 minutos, 16. Vamos encerrando aqui, galera. Daqui a pouquinho eu começo o outro. Um abraço a todo mundo. Obrigado pelo carinho. CB Black. Nossa CB poderosa. Valeu.